Quem participou? Quem não participou? Não participa mais hoje, porque acabou para esse sorteio. Mas para os próximos, pode participar. O recado foi dado. Nós nem combinamos e chegamos falando juntos, hein? É assim, dona Marisa. É assim. Arrasou. Se tivesse combinado, não daria certo. Assim. Deixa eu mandar um recado. Fala! A dona Marisa. Dona Marisa. Ô, dona Marisa. O que é isso, dona Marisa? Você quase me matou do coração. Ontem, aqui na Generoso Siqueira. Não. É. Eurídice, aqui? Aqui na rua, aqui. Essa aqui é Generoso. Ah, então tá bom. Caminho atravessando. Ah, Mari já foi? Eu falei, já. Fala pra que eu deixei o negócio lá. Falei, meu Deus, quem é? Quem é? Eu não sei quem é. Quem é? Depois dona Marisa. Perguntei, Mari, uma mulher passou por mim, perguntou de você, deixei na janela. Foi de bicicleta. Ah, minha mãe. Olha. Israel, é que assim, a minha mãe, ela assiste a gente todos os dias. Então assim, pra ela, ela te conhece super. Então ela fala com, oi, Israel, tudo bom? Não sei o que, Ana. E você, mas quem é? Já que você me conhece super, deixa dela e a minha também. A minha marmita. Às vezes não dá tempo, a minha mãe traz marmita pra mim, né? O meu almoço, que ela mora aqui pertinho. E você quer a minha marmita. Mas não é só você não, viu? Lá no grupo, o pessoal tem brigado bastante pela comida da minha mãe. Beijo. Beijo, dona Marisa. Beijo, mãe. Beijo, obrigada, beijo, obrigada beijo. Por tudo. Amo você. Tá bom? Da próxima, fala, sou eu. Ah, que bom, senhora. Eu acho que ela nem ligou, não, tipo assim... É que nós estamos todo dia na casa das pessoas, aí já estão acostumados com a gente, com esse animal de grande porte e com você. Aí, só que nós não estamos vendo vocês, então a gente fica... Exato. Meu Deus, quem será que é? E hoje é muito mais fácil, né, o acesso, porque não é só pela TV, também tem pela live, no Facebook, então o pessoal tá 100% ali, muito sintonizado. Bem. Muito bem, pela cultura de também. Também. Sem delongas, vamos ao sorteio da promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Quem será? Agora sim, dona Mari, pegue a baqueta, rufem os tambores. Tô aguardando a banda dupla. Muito bem. E agora, vamos saber quem ele vai ou ela? Levar 100 reais pra casa hoje. Valendo! Josizito Farias, é isso? É isso. Josizito Farias. Olha, quem conhece o Josizito, porque o nome dele é bem diferente, deve ter só ele, né? Quem conhece... Será que as pessoas chamam ele de Zito ou de Josi? Né? Ou de Jô. Ou de Jô. Ou Jô. É, o Josizito.